Fala galera, boa tarde. Parei aqui em cima de uma ponte para dar uma conferida. A estrada aqui quase não passa ninguém. Vim aqui dar uma conferida no córrego, mas está seco. Achei que eu ia pescar, acabou de passar um tubarão de ouro. Hoje, galera, eu vou mostrar pra vocês que eu vim guardar o meu caminhão na fazenda do patrão. E hoje eu estou de FMX. Vou mostrar pra vocês aqui, né? Olha, FMX na LS, né? É um caminhão de série da FM, né? Da Volvo. É um FMX, que é a série X. Caminhão de... Esse aqui ele puxava cana, né? O meu patrão comprou ele, né? O primeiro caminhão que ele comprou, caminhão de série, né? 460 cavalos de força, aí, caminhão e tanto, curtinho, cubão, redutor, né? Olha, especial edição. Que pena que tá na fazenda aqui, os caras não tem zelo, cara. Não tem zelo, o caminhão já tá judiado, o caminhão já tá bem sujo, né? Esse caminhão aqui não é igual o outro, né? Ele é manual 3 e 3, com embreagem. Aí eu parei aqui pra dar uma olhada nesse cog, achei que tinha água. Eu estava querendo dar uma pescada, mas tá difícil, não tem água nos córregos. Positivo, galera. Pois é, esse aqui é o FMX, cara. FMX. Caminhão de série. Né? Bloqueado, traçado, reduzido, tudo. Mas só anda, né, a carreira dele, o máximo, a carreira dele é 70 por hora. Aí é 3 e 3. Redução, transferência. Ele é simples, igual um Volvo normal. Os outros Volvo. Positivo. Vamos botar o cinto, que nós não gostamos de andar sem cinto. É um trem que eu não sou fã de andar sem o cinto. Uma que é lei, né? É obrigatório. Pode andar sem cinto. Positivo. Tá aí, FMX. Esse daqui fazia linha junto com a gente aí pra São Luís. Viajava aí pra longe. Mesmo ele sendo, né, um caminhão de cubão, redutor, meu amigo Dola fazia as viagens com ele aí pra São Luís. Que agora ele vai ficar só na fazenda, esse caminhão. E a galera lá da fazenda não tem o zelo que a gente tem com o veículo, né? Igual a gente que gosta de caminhão, ama caminhão, aí a gente tem um zelo especial aí com as máquinas que a gente trabalha. Já as gurizadas lá não tem. Tô levando aqui produtos ali para fazenda, né? Bem provável voltar carregado de brita ou areia, alguma coisa assim, né, pessoal? Tá aí o FMX, máquina boa, bonita. Agora só vai faltar zelo. Positivo. Esse aqui é bruto, aqui sobra até em tronco de árvore. Beleza, galera? Mais tarde você fala mais. Um abraço pra vocês. Tudo de bom.